Antes também de darmos sequência à nossa cerimônia, o Paulão, também por motivos de saúde, também não pôde comparecer. Ele mandou um beijo para todo mundo, desejando uma felicidade imensa para todos, de tudo de bom para todo mundo aí. Bom, então dando continuidade, convidamos o aluno Paulo Henrique para o agradecimento a Deus. Agradecimento a Deus. Grandes foram nossas lutas, maiores as vitórias. Sempre estiveste conosco. Muitas vezes pensamos que este momento nunca chegaria. Queríamos recuar ou parar. No entanto, tu sempre estavas presente, na alegria ou na tristeza, fazendo da derrota uma vitória e da fraqueza uma força. Com a tua ajuda, vencemos. Sabemos que não chegamos ao fim, mas o início.